Eu boto na roça não. Aí agora o motor não pega agora. Só falta essa. Quando o motor pegar, não tem mais água. O motor não pega, vai descer com ponta cabeça. Aí ele arruma o que eles querem. Olha a fleca. Ligou. Vai pegar um... Você vê a situação que eu tenho que usar até barco, né? De pôr, não é foda, hein? Não vai rodar. Falhando você um só. É dura essa opinião lá ou no veloso de como que amar? A de pôr não tá feio, hein? Tem que usar barco o trem, mano. Dentro da cidade.